Deus, Ele é conosco nessa peleja. E quanto mais fundo nós estivermos na presença dEle, quanto mais perseverante, como foi falado aqui, quanto mais constante, mais Deus, Ele trabalha em nosso favor. Se você se encontra nessa noite enfraquecido, desanimado, peça a Ele que Ele venha renovar o teu amor, a tua fome, a tua sede por Ele. Que você venha se apaixonar novamente por Ele, porque Ele nunca desistiu de você. Então não desista dEle, porque Ele tem grandes propósitos para mim e para a tua vida. Deus, Ele quer te usar grandemente para te levar àqueles que necessitam. O silêncio do Senhor não significa que Ele não fala mais contigo, que Ele não trabalha mais em teu favor. Basta você confiar, se aproxima, se permita aproximar novamente dEle. Aleluia. Me aproximei, permaneci, o teu olhar me consumiu. Eu sou todo teu, me aproximei, permaneci, o teu olhar me consumiu. Eu sou todo teu, fogo em teus olhos. Vês eu me apaixonar em